Olá, fantásticos, tudo bem? Beleza? Aqui quem fala é o Renice e eu venho aqui trazer o resultado do sorteio da primeira semana. Para quem ainda não entendeu, serão quatro sorteios, um por semana, e vocês poderão participar de todos eles. Por que quatro sorteios? Para aumentar as chances de vocês poderem participar e para que as pessoas que ganharam possam tentar de novo também. Então, ao invés de sortear tudo de uma vez, eu preferi sortear em quatro etapas. E cada etapa vai ter um valor diferente. Essa primeira etapa foi a menor, é o sorteio de R$ 10. O vencedor do sorteio eu vou dar agora e junto com ele eu já vou anunciar o próximo sorteio. Já vou explicar como participar do sorteio para quem ainda não participou, quem perdeu esse primeiro sorteio. Ao todo nós tivemos, deixa eu ver aqui. Não, desculpa, link errado. Ao todo nós tivemos 355 participantes. O sorteio foi visto 632 vezes e foram 2.994 ações válidas. Ao todo isso deu 1.732 entradas, ou seja, 1.732 cupons. O vencedor vai receber o código por e-mail. Eu vou pedir uma confirmação para que garanta que não seja bot, porque eu reparei que tinha muito bot participando pelo Twitter. Então eu vou mandar um e-mail pedindo uma confirmação de e-mail. Mas eu acredito que provavelmente alguns vencedores vai ser da comunidade da Paladins Brasil. Eu espero, torço por vocês. E se não for, bem, ainda há mais três sorteios. Relaxem. Então vamos lá. Vamos ver os vencedores. Apenas uma entrada das 1.732 será sorteada. Então boa sorte para vocês. Não vou invalidar a ação porque já me falaram que isso aí é bugado mesmo. Então vamos lá. Have validação. Volum Renison Paladins, ok. Não, vai ser válido assim. Vamos lá. Então vamos sortear o vencedor. Eu vou pagar o e-mail dele aqui, então vocês não vão poder ver quem é. E o vencedor é Samir Biadola. Se inscreveu pelo Twitter, retuitando Reninson Twitter, e é de Piracicaba, São Paulo, Brasil. Valeu pela participação, brother. Seu e-mail já vai ser encaminhado. Assim que você receber, confirma que você realmente participou. Acredito que tenha participado, vou até dar uma conferida antes, talvez não seja nem necessária a confirmação no e-mail. E agora vamos ao próximo sorteio. Ao próximo sorteio, o esquema será o mesmo do anterior, vocês terão que participar do sorteio se inscrevendo pelo Glin.io. E para entrar é muito fácil, não tem dificuldade alguma. Você só precisará ter uma conta no Glen.io, registrar o seu nome e seu e-mail e entrar por uma das opções. Você tem nove jeitos de entrar, sendo quatro obrigatórios, que é curtir a minha página, curtir a página da Mayogás, a minha namorada, se inscrever no canal, se inscrever no canal da minha namorada, e mais quatro ou cinco opções de entrada que vão ser desbloqueadas a partir do momento que vocês fizerem essas quatro. Com isso vocês podem aumentar suas chances de ganhar, conseguir mais entradas, ou seja, mais cupons, e dessa maneira vocês terão mais chances de ganhar o sorteio. Lembrando que quem participou do primeiro não está automaticamente inscrito nesse não. Ela vai precisar fazer isso tudo de novo, cumprir essas regras. Se você já estiver inscrito, não tem problema algum. Você vai clicar em se inscrever aqui, já vai aparecer como inscrito, então não tem problema. Aqui já vai estar como inscrito. Com isso, você só tem que clicar e clicar em continuar. Só isso. Viu? Confirmou ali. Não tem problema algum, você pode fazer muito rápido. E o sorteio vai ser divulgado na semana que vem, junto com o resultado e o anúncio do próximo sorteio também. Espero que participem, desejo boa sorte a todos. Parabéns ao Samir por ter ganho. E é isso aí, galera. Fui!